Uma jovem de 19 anos, identificada como Lorena Santos Rocha, foi assassinada a tiros em Paraíba. O irmão dela, identificado como Pedro Lucas Santos Rocha, foi baleado no braço. Os suspeitos invadiram a residência pela porta dos fundos e já chegaram metendo bala. Meu Deus do céu, por que, Tony Black? E a bala tá com ele. Mistério, mistério. Mataram essa moça aí, hein? Tony Black traz a informação. Olho de águia, voa alto, pia e amostra. Em Paraíba, litoral piauiense, uma jovem de 19 anos, identificada como Lorena Santos Rocha, foi morta por cerca de dois homens que invadiram a casa da mesma pelas portas dos fundos. A mãe de Lorena e também do jovem conhecido como Pedro Lucas, que também foi atingido em um dos braços pelos homens que atiraram covardemente nos dois, que não tem conhecimento que os filhos tenham envolvimento com coisa ruim. E ela espera que a polícia dê uma resposta exatamente pela morte do filho e pelo outro que foi baleado. A polícia militar foi até o local, isolou a área e chamou a polícia científica, que daqui para frente é exatamente a polícia civil que vai investigar o caso. Mas até agora não se tem nenhuma pista deste assassinato e, evidentemente, também do jovem que saiu baleado. Agora, o que estranha é que se comenta, principalmente pela família, como já falamos, que a mãe afirma que os filhos não tinham nenhum envolvimento com a criminalidade. Mas quem vai dizer isso é exatamente a Polícia Civil do Litoral. Com imagens de Francílio Souza, o veterano Tony Black, com este triste caso que vem do litoral para a TV Antena 10. Pois é, rapaz. Já bem isso, entrado na casa já atirando. Pelo fundo da casa, mataram essa moça aí e acertaram o irmão dela no braço. Hein? E aí foi uma execução, né? Uma execução com essa moça aí. Mas por que, meu Deus do céu? A família se pergunta, os amigos perguntam. O que foi que houve? Resposta que a polícia tem que dar, investigando, para chegar quem foram aí os algozes dessa moça e desse atentado, né? Covarde! Covarde!